Give me love like her. Lately I've been waking up alone. Pain splattered teardrops on my shirt. I told you I'd let them go. That I'll fight my corner. Maybe tonight I'll call ya after my blood turns into alcohol. No, I just wanna hold ya. Give a little time to me. I'll burn this out. We'll play hide and seek to turn this around. Your lips allow my, oh give me love, my, oh give me love, my, give me love, like never before. Cause lately I've been craving. It's been a while, but I still feel the same. Maybe I should let you go. You know I'll fight my corner, and that tonight I'll call ya after my blood is drowning in alcohol. Just wanna hold ya. Give a little time to me. I'll burn this out. We'll play hide and seek to turn this around. And all I want is the taste that your lips allow. My, give me love. Give a little time to me. Burn this out. We'll play hide and seek to turn this around. Foi um prazer participar dessa etapa da vida de vocês, da vida acadêmica. Espero de coração que eu possa ter contribuído
E eu desejo, assim, muito sucesso para todos vocês. Vocês são muito queridos. Oi, gente. Amo vocês, não preciso nem dizer, né? É um prazer dar aula para vocês. Todo dia quando eu acordo que eu tenho aula com o terceirão, é um prazer. As outras turmas também. Mas, assim, o terceirão e os terceiros, né, em geral, quando saem, deixa aquela saudade. Então, a gente pensa com muito carinho em vocês. É uma paixão que eu não sei explicar. Foi amor à primeira vista. É, eu cheguei na sala de vocês, assim, eu me sinto em uma grande família. E é isso que eu vejo em vocês, uma família e não simples alunos, mais uma turma, não. É, vocês são especiais demais, sensacionais. Amo muito vocês. Oi. Oi. Todo ano é uma tristeza e é uma alegria quando chega assim. É uma alegria porque a gente está vendo vocês crescerem, vocês alcançarem novos alvos, novos objetivos. E uma tristeza porque vocês deixam uma marca no nosso coração. Então eu espero que vocês voem muito alto, consigam todos os seus objetivos, mas até a marca que vocês deixaram no coração vai ficar aqui. E aí eu vou lembrar de vocês sempre. E eu espero que vocês também tenham um carinho desse tempo de escola de vocês. Um beijo pra vocês. Gente, olha, a saudade já bate grande no coração. São 6 anos, com alguns, com outros menos tempo, mas um tempo não menos precioso. Então, vou sentir muita falta de vocês. Foi um tempo que marcou a minha vida. Vocês estão na minha vida para sempre. Vocês acompanharam os momentos mais importantes da minha vida, que foram o nascimento dos meus filhos. E eu desejo para vocês muito sucesso, muito juízo, e a partir de agora são momentos de escolha. Então, que a cada escolha vocês coloquem em Deus em primeiro lugar. Um beijão na terra. Agradecer a todos os meus alunos do terceiro ano A pelo carinho, pelo empenho, pela dedicação. Foram anos maravilhosos que nós passamos. De coração, quero desejar a todos vocês que sucesso nessa nova fase da vida de vocês, em todos os projetos que vocês forem fazer, que vocês lembrem-se que tem um Deus que ama muito vocês e quer o melhor de vocês. O que eu pude fazer, o que nós professores pudemos fazer, nós fizemos até aqui. Mas que Deus abençoe a cada um de vocês e um meu forte abraço. Que Deus continue sempre ao lado de vocês, como esteve todos esses anos, como professor e também como amigo de vocês. Que Deus abençoe vocês. Obrigado. Amém.